acho que ele pulou, tô vendo pulando. Pulou, não tem como. Tem, o cara que vem aqui, ele pulou no meio. Repara aqui a pegada dele. Correu? Hã? Tá com a grande louco? Não sei, não. Tá. Continua aí. Continua com a mão na cabeça. Olha aqui, os policiais fazendo abordagem. O jovem correu pra cá. Os policiais saíram correndo, dando voz de parada. E atravessou aqui. Os policiais estão fazendo buscas. Olha aqui o chinelo dele. Saiu correndo por aqui. Era um outro chinelo. Passar pra cá. Procure! Quando me leva, vem aqui! Você leva tudo que tem aqui, os dois juntos! Não, rapaz, mas é muito deboche mesmo! Vem querer te respeitar meu serviço aqui! Se o senhor falar mal, uma besteira, eu levo pra ele! Ou então pronto, você não vem atrapalhar não! Cuidado, senhor, fica não tava vacilando com esse bicho aqui, aprontando aqui! Nesse momento, os policiais do Rony fazem buscas aqui no mato, por onde os dois rapazes saíram correndo. Possivelmente possam ter dispensado arma ou droga aqui nessa região. Mais à frente, já tem muitos curiosos observando o trabalho da polícia, onde um dos jovens ficou. O policial está com ele ali, aguardando acabar o procedimento de busca. E familiares já estão aqui reclamando da situação, mas o filho estava em situação de risco com dois jovens que acabaram correndo quando viram a polícia se aproximando. Cabaquinho, os policiais aqui na região da Vila Maria, né? Não, Parque Universitário. Policiais aqui na região do Parque Universitário, fazendo abordagens, fazendo o trabalho rotineiro, se depararam com dois rapazes correndo e um ficando no local, né? Positivo, sombra. Eu já sabia aqui desse ponto ali, dos elementos que gostam de ficar armados ali. Mas só que entramos muito devagar por causa do período chuvoso e eles saíram no pinote. Como percebeu, lá eles caíram lá no mato, agora vamos dar uma olhada lá no mato se a arma não caiu da cintura deles. Ou arma ou até mesmo droga, né? Positivo.